Bora pra análise sem spoilers do filme Me Tira da Mira. E esse é o novo filme da Imagine Filmes que estreia agora dia 24 de março nos cinemas. Inclusive, a gente já queria agradecer demais ao convite, porque assim a gente já pôde fazer esse vídeo antes do lançamento pra vocês saberem a nossa opinião. E antes de começar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Já dá um like aqui nesse vídeo e se puder já vira membro aqui do canal pra ter acesso a emojis exclusivos e outras coisas exclusivas do canal. E nesse filme aqui, a Roberta, que é uma policial ali do Rio de Janeiro, ela começa a investigar a morte da Antuérpia Fox, que é uma atriz. E aí a policial, ela vai lá nessa clínica de alinhamento energético, onde essa atriz foi vista, pra fazer uma investigação por lá. E lá ela encontra ali o ex dela, que também é policial, investigando toda uma parada de tráfico internacional nessa mesma clínica. E o roteiro tem uma pegada de humor bem pastelão o tempo todo, assim, a gente vê inúmeras piadas ali envolvendo toda a família ali do Fábio Júnior, da Cleo, do Fiuk. Envolve tanto a relação familiar deles, quanto as músicas do Fábio Júnior. Então tem muitas referências. Tem uma pegada bem Zorra Total mesmo, assim, então se é o tipo de humor que tu curte, esse filme é pra ti. E além da comédia, esse filme tem bastante ação, tem um pouco de aventura e tem um mistério ali também. De maneira geral, eu realmente acho que a Cleo carrega bastante esse filme. Eu acho de verdade, assim, a Cleo uma ótima atriz, e aqui ela acaba contracenando ali com alguns atores que talvez não sejam tão experientes, ou em alguns momentos o roteiro seja um pouco mais artificial, ou a própria atuação mais artificial pra alguns desses atores, e a Cleo eu vejo como um ponto forte, assim, um suporte mais de alta qualidade aqui dentro desse filme. O roteiro, ele dá uma loqueada, assim, ao longo do filme. Ele vai pra lugares totalmente mirabolantes, assim. E a gente, assim, às vezes acha graça, às vezes não acha tanta graça das piadas. E o começo do filme, ali, quando começa uma investigação ali sobre a morte dessa atriz Antuérpia, ali, é muito legal. Quando a Roberta mostra as skills de policial dela e tal. Tem uma parte do filme que realmente é muito legal, até que quando chega na clínica, depois acaba desandando um pouquinho com uma situações nem um pouco críveis e muito loucas, assim. E na minha opinião, o filme se perde um pouco em alguns momentos quando coloca muitos elementos caóticos em cena. Tem alguns personagens que servem mais pra tumultuar ali a cena do que propriamente pra contribuir com a história ou com alguma coisa que faça muito sentido ali dentro do filme. A personagem Roberta, que quem faz é a Cleo, ela realmente é a mais desenvolvida. O roteiro que envolve ela, o arco dela é bem mais interessante. E a Cleo realmente eleva muito a qualidade do filme. Em vários momentos, esse filme também me lembrou a minissérie Nove Desconhecidos, que tem vídeo aqui no canal também. Toda a parte ali da chegada dos hóspedes, a clínica, a função de mistério ali dentro, a questão de drogas usadas na clínica, enfim. Então tem vários elementos que me lembraram bastante essa série. Só que aqui, claro, todo esse assunto é desenvolvido de uma forma mais superficial e com humor mais pastelão. Um ponto que dá pra destacar como um ponto positivo, além da Cleo também, é a questão de que vários personagens a gente vê por óticas diferentes. Por exemplo, assim, a gente tem a psicóloga ali do filme, que enquanto ela tá no trabalho, ela é uma pessoa séria, centrada e tal. E quando ela tá na folga dela, ela tá stalkeando o namorado, mandando 500 mil mensagens. Então, assim, a gente tem os dois lados de vários personagens, isso é bem legal. A própria Roberta, que é a policial durona e tal, ela é muito séria no trabalho. E, no entanto, nas relações dela, ela tem uma afetividade, ela é bem protetiva com as pessoas perto dela. Então a gente vê esses vários lados dos personagens. E o que é legal é que mostra que as pessoas têm muitos recursos dentro de si. Então as pessoas não são uma coisa só, elas podem ser várias coisas ao mesmo tempo. E principalmente conforme as experiências e as situações exigem, né? No elenco tem o Fábio Júnior, tem o Fiuk, tem a Cleo e uma porrada de gente, mas eu destacaria que realmente a Cleo como a melhor atuação que a gente tem aqui dentro do filme. A direção aqui é do Xu Xian, e ele comentou ali que ele é louco ali pela parte do cinema de investigação policial, e aqui ele fez a recriação dele com muito humor e com uma pegada toda especial. E ele citou ali que ele curtiu muito fazer aquelas cenas do Fiuk, com a Cleo, com o Fábio Júnior, consegui juntar eles no mesmo filme, nas mesmas cenas e brincando com a relação pessoal dos atores, né? E esse é um filme de comédia aqui, com uma pegada de mistério, de investigação policial, mas assim, com um roteiro bem leve, assim, mais bobo um pouco, mas a gente recomenda se tu gosta desse tipo de filme. E a nossa nota final pro filme Me Tira da Mira é 3. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!